Morreu o jovem Samuel Cardoso Queiroz, que sofreu um acidente na BR-491, altura de Eloy Mendes. O acidente foi no dia 25 de março. Ele estava com um pai, que ainda está sob cuidados médicos. O colégio onde o jovem estudava decretou o luto. Samuel era aluno do 8º ano. Rafael Silva, ele tem as informações para nós agora. Ô, Rafael, infelizmente, mais um acidente, mais uma morte, é isso? Pois é, Demir. Ontem a gente trouxe esse acidente aqui no Alterosa Alerta, né? Esse acidente que aconteceu no último sábado. Ele foi ali no bairro Nossa Senhora Aparecida, em Eloy Mendes, na na MGC 491. Pois bem, no dia, segundo informações do Corpo de Bombeiros, o Samuel estava com o pai tem 45 anos, os dois estavam em uma moto e foram atingidos pela motorista de um carro que fazia uma conversão para entrar numa estrada rural. Então eles foram encaminhados aqui para Varginha, para UPA, para o Hospital Bom Pastor, em estado grave. O pai permanece internado e o hospital, portanto, comunicou morte cerebral do jovem na manhã desta terça-feira. Uma tristeza muito grande, um caso que desde sábado vem sido acompanhado de perto por todo mundo, né? Rapaz tão jovem, Ademir, 13 anos, muito querido, inclusive, nas redes sociais na manhã de hoje, depois que foi confirmada a morte cerebral do jovem, uma grande comoção tomou conta. Ainda não há informações sobre enterro, sobre velório e nem se o pai está sabendo da morte do filho, né? Porque a gente não tem informações sobre o estado de saúde do pai, como ele está. Mas aqui a gente já torce para que ele se recupere, porque a perda que ele já teve é muito, mas muito grande. Realmente uma terça-feira muito triste, viu, Ademir? Ô, Rafael, e essas estradas nojentas, esburacadas, né, que provocam vários acidentes? Relatos de amigos que estouraram os pneus, arrebentaram as rodas dos carros. Aí foi o bem material, mas aí infelizmente foi a vida. Nesse caso, esse jovem perdeu a vida. Que tristeza, e o pai está internado. Deixa o nosso zap no ar, que está na mão do Rafael. Se familiares estiverem assistindo, porque aqui a gente faz o jornal ao vivo durante junto com o povo, se alguém tiver informação da família, o Rafael está pronto aí para atender. É isso, Rafael? Ademir, me chama muita atenção a gente aproveitar que a gente está falando desse acidente para falar das estradas, como você disse. Olha a situação dessa estrada que a gente está vendo aqui, Ademir. Olha a situação, não tem acostamento, aquilo é uma estrada vicinal. Olha a MGC 491 no trecho de Varginha. Está remendada, ela está remendada de A a Z, do começo ao fim. Olha a situação dessa estrada que a gente está mostrando aqui.